Rockin' Jackie Chan. Fala galera, vem com vocês, o Kizinho na área, trazendo mais um vídeozão pra vocês de Free Fire. Rapaziada, no vídeo de hoje é um vídeo muito bacana, porque cara, eu vou estar aqui trazendo vocês uma nova sensibilidade, novo DPI e uma nova velocidade do ponteiro pra você tá dando aí só capa nessa nova atualização do Free Fire, beleza? Rapaziada, saiu aí, beleza? Mano, pode confiar em mim que você só vai lançar capa, doido. Você vai cansar de tanto tomar capa. Vai ser tipo, e aí doidão, botou cabeção, tomou capão. Ai, eu tô quezinha feira. Opa. Então, rapaziada, é o seguinte. Antes de começar o vídeo, já vai arregaçando o like, tropa. Deixa o likezão aí, doido. Diz a lenda de quem tá deixando o like. Até a meia-noite, o seu crush vai estar te mandando mensagem falando que gosta de você, beleza? Então, rapaziada, estoura o likezão aí, doido. E se você não deixar o like até a meia-noite, vai acontecer o contrário. O seu crush vai beijar outra pessoa na sua frente. Eita. Então, mano, deixa o likezão aí, doido. Lembrando aí, rapaziada, que se você quiser, se você estiver precisando de thumbnail pro seu canal, mano, vai no link aqui na descrição, beleza? Que tem um cara que manja da thumbnail, velho. Pensa no cara que manja da thumbnail, beleza? É ele. E, rapaziada, é o seguinte. Rapaziada, é o seguinte, eu tenho um grupo no Discord, beleza? Então, mano, se você quiser tá falando comigo, tipo, conversando, interagindo, beleza? O link tá aí na descrição, tranquilo, mano, acessa lá, beleza? E também passa lá no meu canal do meu editor, rapaziada, se você quiser alguém que edita seus vídeos, passa lá, beleza? Ele tá sempre sorteando gift card, é bacana pra caramba o canal dele, beleza? Então, mano, corre lá, beleza? Aí, rapaziada, agora vamos pra esse vídeo, que ele tá muito cheiroso, tropa. Então, bora pro vídeo. Bom, galera, mano, pra começar, eu vou mostrar aqui a DPI e o velocidade do cursor, beleza, mano? Mano, isso aqui vai ser o segredo pra você subir capa pra caramba no Free Fire. Mano, você vai ver que o capa, mano, a mira vai estar grudando no capa, rapaziada. Você vai cansar de tanto da capa, beleza? Então vamos que vamos, vamos vir aqui no configurar, beleza? Vamos descer tudo, sistema avançado, opções de desenvolvedor, desce tudo. Beleza, mano, vamos achar aqui a nossa DPI, tranquilo, mano, que eu vou falar pra vocês agora o segredo, beleza, rapaziada? O segredo do capa, mano. Cadê ela? Peraí, cadê? Aqui, ó, menor largura. Cara, eu uso a 360, beleza, mano? Porque a 360 pro meu celular é muito bom, beleza? E, cara, eu vou falar pra você aqui do seu celular, beleza? Mano, se o seu celular for acima de 600, rapaziada, ó, presta atenção. Se o seu celular for acima de 600, vocês vão colocar 755 aqui, fechou? Lembrando, apenas se o seu celular for acima de 600, aí você vai colocar 755, tranquilo? Rapaziada, mano, isso aqui, velho, você vai cansar de dar carga, beleza? Com isso aqui, com o DPI acompanhado com a velocidade do cursor, mano, nossa senhora, é buiá garantido, beleza? Agora eu vou falar, rapaziada, pra você que, tipo, o seu celular é menor de 600, tá ligado? Tipo, não chega a 600. Cara, você vai colocar o que aqui? Você vai colocar 565, fechou? Rapaziada, você não coloca muito, você coloca exatamente 565, beleza? Rapaziada, pode colocar do jeito que eu tô colocando, beleza? Então, se o seu celular for acima de 600, você coloca 755, beleza? Se o celular for abaixo de 600, você coloca 565. Mano, agora eu vou mostrar pra vocês aqui o segredo, beleza, rapaziada? Ó, o segredo é esse aqui, tropa. Você vai vir aqui, beleza? Vamos colocar aqui, ó, velocidade. Vamos lá, velocidade. Velocidade do ponteiro, boa. O seu pode estar a velocidade do cursor também, beleza, rapaziada? Vou botar a velocidade do ponteiro. Aí você vai vir aqui em velocidade do ponteiro, beleza? E, mano, agora eu vou falar pra vocês aí o segredo pra você dar muito capa, tranquilo? Bom, o meu tá nesse aqui, rapaziada, porque o meu tá excelente assim, beleza? Esse aqui é o meu, tranquilo? Mas eu vou falar pra você o de vocês, fechou, mano? Ó, é o seguinte, se o seu celular for acima de 600... você vai colocar 755 na DPI e na velocidade do ponteiro você vai puxar tudo, tranquilo, rapaziada, e vai descer 3, ó. 1, 2, 3. Fechou, rapaziada? Se o seu celular for acima de 600, você vai com tudo e volta 3, tranquilo? Agora, rapaziada, se o seu celular for abaixo de 600, tranquilo, mano? O que, que você vai estar fazendo? Cara, você vai puxar tudo, beleza? Vai puxar tudo e vai descer apenas 1, beleza? Não, calma lá. Vai descer apenas 1, beleza? Rapaziada, isso aqui vai fazer a mira grudar no capa do cara, rapaziada. Mano, ele não vai passar do capa, entendeu? Você pode puxar à vontade
Que você não vai matar os pássaros, rapaziada. Você vai acertar só o capa, mano, entendeu? Então, velho, agora vamos pra sensibilidade, que eu tô ligado que vocês querem dar uma olhadinha lá, beleza? Então vamos que vamos. Bom, rapaziada, mano, deixa eu estar aqui mostrando pra vocês aí a minha sensibilidade, beleza? Cara, é o seguinte, ó. A minha geral eu deixo no 90, beleza? Pra não me perder na movimentação, beleza, rapaziada? Você deixa aí no 90 pra você não se perder na movimentação. A mira Red Dot, você deixa no 7.8, rapaziada, porque no 7.8 ela não vai passar da cabeça, beleza? Você pode puxar à vontade que você não vai matar pássaro, tranquilo, mano? Você pode ficar de boaça, mano. Você pode subir lá que não vai sair da cabeça do cara, beleza? Mano, é, a mira 2x eu deixo no 89, beleza, mano? Porque ela já tem uma sensibilidade alta, então não precisa mais que isso, beleza? Mano, a mira 4x eu deixo no 95, porque que ela precisa de uma sensibilidade melhor, beleza, rapaziada? Então você deixa aí no 95, tranquilo. E a mira de AWM eu coloco ali no 15, tranquilo, mano? Porque você precisa de uma habilidade, uma agilidade no mínimo, né, mano? Então, cara, você tem que ter agilidade aí, mano, pra jogar de AWM, beleza? Rapaziada, deixa eu mostrar aqui pra vocês agora o meu botãozinho de puxar, mano, ó, o tamanho dele. O tamanho dele, rapaziada, eu deixo em 100%, beleza? E o tamanho 56%, tranquilo, rapaziada? Mano, é um tamanho bom, beleza, rapaziada? Mano, é muito top. Você puxa assim, ó, tchum, é só tum, tchum, tchum. Mano, é só capa, beleza, rapaziada? Mano, é só capa, rapaziada. Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, beleza, mano? Deixa o seu likezão aí, beleza, mano? Lembrando que quem nem deixar o like até meia-noite, o seu crush vai mandar mensagem falando que gosta de você e quer te beijar, beleza? Mas lembrando, se você não deixar o like até a meia-noite, no outro dia o seu crush vai estar beijando outra pessoa na sua frente. Então, rapaziada, estoura o likezão aí. Opa! Então é isso aí, né, mano? Um grande abraço, valeu, falou e fui!